Pode comprar também aqui na feira. Você pode comprar já a estrutura da máquina toda montada. Eles te vendem a máquina já com fuso, já com a parte para acoplar o motor, já com spindle, a coluna, a máquina toda pronta. O que que você vai colocar aqui depois? Você vai colocar o sistema, o comando, você vai colocar a carenagem e você vai colocar os periféricos que achar necessário. Essa máquina já vem com toda a estrutura, ela vem já com a lubrificação centralizada, os fusos, as guias e toda a estrutura da máquina. A pessoa quiser montar uma máquina CNC hoje, ela tendo conhecimento técnico básico, ela monta a máquina sim, tá? Olha aqui. E antigamente não existia essa possibilidade. Você não teria acesso a comprar uma estrutura de máquina já com spindle, já com mesa, já com os fusos e a guia linear. Isso não existia no passado bem recente, tá? Então hoje isso aqui já é um avanço muito grande.